tava ali. São Paulo, saindo, indo visitar minha prima com minha namorada. E a gente saindo do carro. Na hora que a gente saiu, de repente, tinha uma cara aqui em berro. Dois caras assim. Opa, opa, opa. E aí, segura, segura, segura. E aí, mano, não, não sei o que lá. Daí,